bem o que eu lhe digo, mas não leve como ofensa. Sou seu amigo e merece o meu respeito, mas não ando satisfeito com esta correspondência. Estou cansado de escrever para meu bem, e cartas pra mim não vem, já não sei o que fazer. Nem mais um dia é possível esperar, e se a carta não chegar, tenho certeza que ela vai me esquecer. Daqui. E quando ouço o tocar da campainha, penso ser uma cartinha que está chegando pra mim. Você me entrega toda esta papelada, verifico e não tem nada que conste seu remetente. Carteiro amigo, não falei pra lhe ofender, mas deve compreender longe dela sofrerei eternamente. Carteiro amigo, me perdoe se fui grosseiro, porque na vida nunca magoei ninguém. Mas lhe confesso que estou apaixonado e me sinto envergonhado em chorar perto de alguém. Carteiro amigo, não fique preocupado, pois você não é culpado. Estou chorando pela carta que não vem.